Então, é onde a gente tinha. Você vai fazer o que aí? Tem a cama. Ah, é biscoito. A cama ali não é própria, não. Biscoito? É, bolo e biscoito. É? É. Ai, Jesus. Mas a senhora não trabalha não, com isso aí? Não, de vez em quando que precisa, eu venho aqui. Mas lá na casa da senhora só tem também isso? Não tem forno, não. Não? Não. Tinha, mas eu desmanchei pra fazer terreiro. Mas na vida da senhora, a senhora até mexeu muito. Já. Assim, antigamente. Minha mãe ensinou. Sua mãe fazia isso. É. As que estão normalmente fazia tudo no forno. É tudo desse, forno, né? Minha mãe era tandeira mesmo. Ah, aí você aprendeu com ela. Aprendi então. Com ela. Hoje é fazer broa e biscoito. Mas aí agora tá aquecendo, né? Tá. A lenha colocou aí só pra ir esquentando. É, só pra terminar de Como é que ele tem um... O Geraldo tá falando um segredo pra poder ver a temperatura? Tem. Porque tem que controlar, né? Pra não ficar muito quente. Passar broa não, mas passar biscoito tem que jogar pai. A broa que pode ser mais quente? É, pode ser mais quente, porque não. A broa já está cozida, só para amarelar, né? Aí não corre o risco de não. Queimar. Mas no biscoito é, você faz o teste da palha? Faz o teste da palha. Ah, mas vai fazer hoje então. Vai fazer hoje. Ah, depois só mostra, porque o pessoal gosta de saber essas manhas aí, para saber se está no ponto ou não. Ah, legal. É, aqui está o. Ali está o. Na lenha. Só para aquecer, né? Então. E aí, Geraldo? Oi. Você é amigo da Dona Maura? Pai, sou amigo deles há muito tempo. Conhecido, né? É hoje, conhecido. O que é importante para nós é a amizade, né? É, você vem sempre aqui? É, eu venho aqui sempre. Eu sou parceiro da turma aí. Você mora aqui perto, né? Vizinho da Dona Dita, irmã dela. Você é vizinha da Dona Ditinha que vai fazer o... Sou vizinho da Dona Ditinha. A broa, né? Irmã da... São irmãs. Irmã. Quem? A Maura? A Maura é irmã. É, a Dona Titinha é irmã. Ah, ela é irmã da Maura? Exatamente. Eu não sabia. É mesmo? É irmã. Olha, então, ela. Nós estamos tá tudo no paraíso. Aqui é o paraíso. Já vi tudo. É, exatamente. Definiu é bem. É o paraíso. Não pode reclamar, não. Aqui nós estamos... Você também mora aqui perto, né, no bairro? Moro perto. Moro no Barra Amarelo. Bairro Amarelo. Vizinha, Dona Titinha, irmã da Maura. Aí... O importante hoje é a amizade. A amizade hoje é essencial, né? É, exatamente, falou tudo. Não tem algo mais precioso que a amizade, não, né? Exatamente, é por isso que está o povo reunido aqui hoje, a né? Bondade, tudo a amigo. Do pessoal, né? Legal. Hoje nós vamos fazer um biscoitinho aí, uma broa, hoje, um capricho. Olha lá que aqui está o fogo. Deixa eu ver. Né? Olha como é que está o fogo lá, gente. Agora pegou mesmo. Olha lá, agora pegou mesmo, né? Mas aí vai esquentar pra lá, depois né, vai ter aí aquele esquema esquenta, de esfriar, né? Vai abafar ali, pra ver o tempero do... Mas tá bonito. O tempero do calor do fogo. É, né? E aquela vassoura você que fez ali? Essa vassoura eu fiz, essa é a vassoura. Do alecrim? Essa ter, vassoura né? Do alecrim, essa é o verdadeiro alecrim. Tem que ter, ué. A que você coloca no fogo vai acender o cheiro da vassoura. Ah, é, ué. O cheiro vai acender, aí a vizinhança vai querer vir também. Ainda vão receber eles aí também. Vai chamar a gente, os vizinhos tudo. E nós temos também aqui a pata que vai manejar. Cadê? Que vai manejar. Ah, tá, pra pôr as formas. Pra manejar, nós vamos colocar. Ah, é, ué, pra poder. Eu vou manejar lá. Esse é o sistema antigo, olha lá. Aqui olha cê... quantos anos tem esse aqui. Ah, olha, velho. Já trabalhou muito, então. Já trabalhou muito. O importante hoje é o sítio. É. Manter as coisas antigas, manter né, Geraldo? As coisas mantém antigas. Mantém a distração, a tradição. Ah, é, tá igual esse aqui, por exemplo. Tá tudo antigo. Eu vou levar o seu agora em casa, para você conhecer o meu. Opa! Ah. Gostei de saber. Desse jeitinho aí, ó. Tampadinho lá. Vamos fazer uma broa capuchada lá, né? Legal. É verdade? Lá na minha casa. Eu tenho um sítio lá, pera de cima. Não, mas eu vou pegar o sol, vai vir também pra botar e... Porque lá... O meu sogro é de Praga. Tem um porão lá, só pé. Tem mais.
Sabão, eu faço. Faz também? Faço. Sem sabão de abacate? Violento. Meu irmão mesmo fazia de pé. Verdade? Apresenta a dona Ditinha, já conheci ela. Essa é a fazendeira de biscoito. Essa, dona Amor, obrigado então por ter recebido eu aqui. Mais uma vez, né? Mais uma vez. Primeira vez foi lá no mutirão, né, do Cássio. Isso. Até que saiu daqui. O pessoal gostou, né? Fazendo doce, é verdade. Tinha feito uma maquilagem. E hoje? Vai ser eu fazer o quê? Biscoito e broa. Biscoito e broa. Isso. Lá no forno. No forno a lenha. Mas faz tempo que você tem aquele forno, não? Ah, faz uns 10 anos. 10 anos? Ah, mas então é recente, não é? Até que não faz tanto tempo assim. Não, tanto. Não. Mas só mora aqui há quanto tempo? Aqui aí nessa eu casa? Eu mudei pra cá em 85. Ah, já faz uns 30, 40 anos já. Já. Ah, legal. E o povo tá preparando o que aqui? Preparando a broa. A broa mesmo? É. Filmar massa, vocês. Olha a massa lá. Vamos ver aqui, fogão. Fogão a lenha. Ah, aqui tá fazendo um almoço. Fazendo frango, hein? É frango? É, pode tampar. É? Usar a panela, pode ir o outro lá. Aham. Tem escuro aqui da cozinha, não tá? Tá bem bom, dá pra ver. Tá? Tá bom. É. Então tá. Vou colocar uma coisa repicada, você pode aqui pra mim. Eu tô fazendo um escuro aqui. Vamos ver aqui. Primeiro eu quero ver quem são a, né, as estrelas de hoje. Qual que é o seu nome? Vilma. Vilma e a Cláudia? É Cláudia. É Cláudia, né? Que já, já é conhecida, né? Da, é, a Cláudia é conhecida. Da Eliana? Sou conhecida da Eliana. Minha sala lá do mercado, que eu trabalhava lá na borda. Ah, entendi. Dá um pouquinho. Pode pegar. Mas é, aqui estão fazendo o que que seria isso aqui? É a broa? Essa é a massa da broa. Da massa da broa. E aí a Vilma tá preparando a maionese. Ah, ela fez a maionese pro almoço. É, cozinhando as coisas dele. Vai, é, uhum. Vai lá então, Vilma. Vou atrapalhar você não, porque é uma coitada de cebola. Coitada de cebola, né? Bem chorar pra um pouquinho. É isso. Eu já chorei bastante. Já chorou, né? Já. Não tem jeito, né? Cebola. Já não tem mais. Ah, o bolo da maionese aqui. Ah, legal, gente. Tá meio doendo, tá dourando, agora tá dourando, né? Você erguei o quê? Já tá aqui, né? Mas, aí tem o quê? Frango. Oh. É um peru, né? Ah, é um peru, peru, né, dona Maura? É. É um peru. Aí. Aí. Já tá, não? Tá. Uma esquinha, pode fechar. Então, muito bom, hein? Sabe que foi sabe? Tá? Aqui eu acho que vai ser o arroz, né, Dadinho? Imagino eu. Ah, não, eu acho que não. Vou fazer um molho. Vou fazer um molho. Ah, é o molho. Não é que vai passar, não, cara? Tá uma coitada aqui dentro. Uma panela muito quente. E a hora da panela. Deu? Eita, parece que vai sair um quilo. Essa rapadura é parada escura, viu? Oxe, Maria. O que, que é isso aí? Rapadura que ficou escura. Ah, rapadura? É. Mas não entendi, porque vai fazer o quê? Vai fazer broa. Ah, e põe rapadura? Rapadura. Põe um pouco de rapadura. Ah, é novidade pra mim. Aí é rapadura escura. Bom demais. E a cebola tá aqui, ó. Tá queimando, cuidado. Tá queimando? Não, tá não. Ah, ainda não. Você pode vigiar ela aí. Branca.
Aqui tem duas, tia. É. Duas belas. Não, não deixa rasgar não, peraí. Aí. Ó, tá bonito, hein? Vai levar assim, Mauro? Ou corta? Não, leva assim, né? Mais fácil carregar, sei lá. Aí. Vocês aí vai rolar a broa, né, Danditi? É. Vou fazer as broas. Aí, ó, desceu uma aqui. Aqui dá pra ver, tá seco. Parece que ele tinha tá com alguma coisa, né? Aí deu. Juntou um tanto já. As largas, geralmente, ela dá uma, né? Dá o quê? As folhas largas, geralmente, o pedaço dá uma inteira. As pequenininhas tem que emendar. Então, uma broa, você tá falando, é, Leandro? Aquela pequenininha que ela cortou ali, você abre ela e duas, você emenda numa. Ah. Eu faço assim. Quando é pequenininha, eu emendo. Essa que é pra forrar o forno pequenininho. Ah, é? Ah, lá fora. Ah, eu faço no forninho a lenha, né, então... Ah, usa forrar também? Com a folha? É, cada um tem um modo de fazer, é, então, né? Esse eu nunca vi, não. Aí dá esse. Muito mal. Esse também dá no vi. De forrar não sabia, não. Achei que é só para enrolar a massa, né? Ah, cada um tem sua manha, né? Então... Ah, é. Nós vamos você descobrir vai... hoje qual que é. Você viu? Faz um rio aqui. É, filmei. Olha, aí, que lindo. Pra... Esse rio fazer igual o meu marido, dona Maura, ele vai pra baixo e vai pra riba. Meu marido, eu brinco, ele fala, ele vai pra riba. Muito. Viu? Lá na, eu lavei muita roupa nesse ribeirão. É, mano? É. Ele vai pra cá, vai pra Bode, pra Zalegre. Tem que nem brinca, que ontem estava limpando o corpo, eu falei, vocês limparam lá, vai pra onde? Vai pra baixo, vai pra riba, então vai pra riba. Mauro, dá muito. Brincadeira. É um rio que sobe morra riba. Morra riba. Você quer? Você quer que eu vá fazer aqui? Não, não dá muito. Aí abre essa que tá, vai fazer. Tem mulher aqui? Quer fazer? É o Donato que arruma pra mim. É? Ele sai lá pro pasto, ele sai lá pra pegar, depois de banana pra mim. Ele vai lá e já corta ela aqui. E já traz sol pra patinho. Ah, é mais fácil. Aí, é, tira no chão. Aí a borboleta. Ó. Aí. É, chegou a folha, agora tem que preparar. As folhas, agora já que sai, né? Cortar. Fazer as broas. Vamos ver broa pra dar. Como é que é, Geraldo? Você vai fazer a... Pôr a mão na massa ou não? Essas broas aí, só as mulheres mesmo. Dó de ti que entende, né? Só a chefe aí da... Ela que manda, né? Ela que manda. Ela que entende o riscado. Ela que manda. Então vamos ver como é que vai ser a história. Tamanho, né? Essa faca aí, vou te falar a verdade pra você. Isso aqui na mão, no caboclo. Juliana, explica pra nós o que você vai fazer aí. Nós vamos agora. Ajudar a dona Maura. Não, é. Perguntei pra ela que jeito que ela faz, né? Ah, bom, é. Cada um eu, tem um eu jeito. Eu faço de um jeito, ela faz de outro. Ela quer que desocupa a mesa aqui. Ah. Que ela quer pôr pra cá. Aí foi pra ela ver lá uma faca, ver que jeito que ela tira. Porque vai... às vezes eu tiro de um jeito, ela faz de outro, né? Entendi. É, porque agora tem que tamanho, cortar. Tamanho. Eu, cada um veste. Cada um tem o seu gosto. Agora espera ela, pra ver o que ela fala. Vai, vai, passa água também? Tem que dar uma água? É um pano molhado. Ah, tem no pano, você né? Você passa de um lado. Sim. E passa de outro. Tira essa. Espera, tem um pozinho branco assim. E eu ouvi falar que tem um lado certo também, né? Pra pôr a massa. É. Que é o lado liso, né? É. Aí. Você põe e enrola. É aquele sistema. Já conhecemos.
Põe a massa e vai do... E fica enroladinho assim. Pronto. Rendeu, né? Apanhou bastante. Ela, mas já tá pronta então essa massa? Só pôr na folha de bananeira. Agora é só pôr na folha, né? É. Nossa. Já tá no esquema. Vamos lá. Subiu, né? Aquele cozinho já sobe, aí a gente deixa só dourar. Mas vai só dourando, né? É. Vou deixar mais um pouquinho. Farmo mesmo? É, eu começo entrando da minha mão. Vamos lá. Já pegou a medida aí, Leandro? Já tá aí a medida, né? Ah, então é a mesma? Eu tô só vendo só dela, é a mesma da minha. E é? E é ou não? É um farmo, ué. É? É um farmo. Pronto. Ah, eu tô falando a massa. Você não vai passar um paninho, não? Ah, é mesmo, tô esquecendo o que falando. Eu ponho a quase pro direito, assim. Deixa eu passar. Tem um, é o lado liso, né? Que tem que pôr a massa. É. As latas dela, acho que vai ser pouco, não sei. Tô falando dela, acho que não, tá grande. O bolo grande que aí vai ter que sair saindo aqui depois. Ah, tá com as mudanças. Nossa, que calor. Finalmente, né, Dona Didi? Finalmente o sol deu as caras. Mas mais tarde foi. Chuva? Chuva, né? Igual ontem. Foi lá também, tá chovendo, né, cara? Demais, ó. Dona Mauro, demais. Muita chuva. Deixa ela tá limpando, ela tá adiantando pra mim. Você tá achando que eu tenho de uma sabrão? É uma igualzinha essa. É? É da minha sogra ainda. Ah. Essas forminhas que é boa, dona Mauro. Viu? As de hoje não valem mais nada. É. Você não tem sogra mais? Nem sogro, não? Não, meu sogro vai fazer um mês, por isso eu... É? É dia 20 de dezembro. Só que tava com Alzheimer. Aí, vai ficar feio. Ah, é? Queima? Queima. Se não... Tem por baixo. Ah, então vai ter que pôr na... Ah, tem que pôr na... É. Na folha. Na folha. Ah, mas... Estamos arrumando aqui, Dantinho. Vai ajeitando. Não vai ficar feio, essa aqui não põe não, viu? Essa aqui não põe não. Vai, aí.
Agora é a hora da vassoura do alecrim. Não, não é hora de pai, não. Tá, recendeu o cheiro. O cheiro que é gostoso, né, cara? Nossa, é o cheiro da... Aí, já vem logo o cheiro do alecrim. Tá, pega. Dói. Dói, quer ver meu? Aí, apareceu. Ah, tá sacudido, danado, viu? Ah, tem outro, ó. Ó, consegue nem andar direito. Soro? Soro. Tem isso pra... Vai. Tapear isso. Tapear uma areninha. Vai. Quer que dá um forno certo, enquanto saque gás, eu não sei. Olha, como diz o gás. Ô, minha mãe, não derreteu gordura. Ah, não. Pode fechar. Então, pode fechar. Fecha logo. Pra não esfriar. Tem um buraco embaixo da pista. É, embaixo da pista. Tá, tá para quente. Deixa eu entrar um pouco dessa água, hein? Pode. Ali, aqui tá quente, não. Essa aqui? Mas essa aqui tá temperada. Eu preciso começar não aqui. Não tá fogo, não. Não. Antigamente, 10 olha o peru para cortar, meu Deus. Ah, tá. É. Pode tirar? Pode. Ela vai morar as broas. Só passou um pão. Foi lindo. Bonitão, hein? Você vai ver.
Não, não tá ainda não. Tá não? Não. Eu distribuí com as minhas irmãs. Tanto por vida que eu ganhei. Lá em casa me veio comprar, fazer pão de queijo. Eu não fico sem pão de queijo. E agora minha mão não tem uma colher pra minha pai já. Sai! Que jeito tá, gente? Excelente! Excelente! Queimou? Não. Se queimou, vai ter um tiro. Ah, se queimou, queimadinho é bom. Ah, essa aqui não tá boa, não. Não dá pra ver. A pata, gente? Pode ser, por favor. Aí. Nossa, coitada, esqueci da comida pra ele, menina. Não esquece. Deixa aí mesmo por enquanto esfriar um pouco. Pertinho. Tá preparando o biscoito, Cláudia? Tem que deixar branqueá-la agora, ela pra limpar, né? Tem que esquentar, ela vai fazer depois o teste, né? É, ver se... e aí vai ver se tá bom o forno pra colocar o biscoito. O biscoito não pode estar muito quente. Não. Tem que estar na temperatura. Tem a temperatura, né? É. Na palha, né? Que vê. Joga a palha e isso. Faz o teste. Eu acho que é isso mesmo. É ela que entende mais com o biscoito. O biscoito é mais rápido, né, Cláudia? É, o biscoito é. Ah, o biscoito, na verdade, o forno tem que estar quente, mas a temperatura é própria para ele, né? É, por isso que ele joga palha depois de varre. Pra ver se tá boa. Se não, se vai queimar muito rápido. É, para poder. Aí tá quente demais. Isso. Eu acho que você é lenha demais aí. É, ela ficou lá pra deixar apagar, eu tô vigiando aqui pra não pegar o fogo. É, o cara colocou e tá aí. Esse jeito rapidinho. Eu tô achando que é também tudo só mais, não tá? Quer pôr mais óleo aqui? Ah, eu tô achando que não. Põe um pouquinho aqui. Ah, eu peço as corpos aí, eles deu isso. Esse vai ficar mais bonito que o meu, viu? Agora você vê o seu reino mais do que o meu. Você vai dar o forno? Pega aqui fazendo favor. Ai,
Você não bebeu nada? Falei, não, tô um copo. Eu já deu. Aí deu o ar. Que é isso aí que você tá comendo, seu Baixão? Explica pra nós aí, vamos ver. O quê? Que é isso aí? Pai. Isso aqui é, o povo usa muito pra quem gosta, né? Como é que chama isso? Ingá. Ingá? É. Deixa eu ver, abre um pra nós ver. Abre que a fruta é maior aqui. Abre, vamos ver o que é. Eu não conheço, não. Ah. Aqui dentro tem um carocinho, esse aqui, come esse aqui, ó. Esse tá no meio, ela é com caroço. Tem um caroço. É, mas ela é azeda, docinha, não. Como que é? Experimentar. É o carocinho, ó. Quer ver? Ah, e por dentro ela é assim. Não, já tem um corocinho por dentro. Ingá. Ao pé. Quer ver? Eu te mostrar um corocinho mais melhor pra você. Quer ver? Ah, olha só o que ele é. Meio... Carocinho não, só come esse branco. Só o branco, o caroço. Caroço não. É. Mas como é que ele sabe que tá bom para comer? Você sabe, não? Uma coisa que tá amarelou, né? Ele é amarelo? Amarelo. Porque antes ele fica verde, eu acho. É verde. Amarelou já tá bom para comer. Já tá na hora de comer. Se aproveitar, né? Ah, eu vou experimentar um aqui, velho. Nunca comi isso. Sorvete? Agora é o teste da palha. Não tá bom, né? Tá queimando. Peixinho. Tá muito quente. Queimou, Dantinho? Queimou a palha, então tá quente demais. Pois é, ele tá com uma caneca d'água por cima. É, normalmente isso fica com a vassoura, né? Não sei se é o caso. Molhar a vassoura e passar. Bater, né? É, dá uma passada assim, ó. Aí, o cara tá experiente, né? Com a vassoura molhada, ele dá uma esfriada. Nossa, aprendeu isso, cara? Ah, é. Pelas roças da vida aí também, né? Ele tá aprendendo. Bebendo e aprendendo. Bebendo e aprendendo. Né? Nós, tá? Não, é. Eu vi assim agora. Sim, não sei. Tá, minha mãe fazia isso mesmo. É. Peraí, deixa eu pegar mais água. Pronto. Agora vai dar uma. Ele molhou muito, né? Aí tá bem quente. Né? Tá aqui. Tá, né? Já comeu? Já comeu? Não faz uma, né? A minha festa lá que gravou, né? Primeiro? Não tem mais dessa? Tá certo. Vai dar. Deus quer. São Benedito. Minha sogra tá lá. São Benedito, põe a mão. Eu pedi. Eu vou pedir pro São Benedito. Tá bom, né? Tá todos aí, todas as formas aí. Cadê o coisa? Você não filma a porta do forno minha não, viu, cara? Quê? Você não filma a porta do forno não, viu?
Ah, mas não queimou não, ué. Tem que esperar ele secar agora, que tava muito quente, nós abrimos. Pronto, vou fechar mais ou menos, né? É, só a porta e só. Deixa tampar. O porvinho também não cresceu muito. Não, o porvinho não cresceu muito, não. O biscoito tinha que ter crescido mais. E aí, Ricardo? Tá seco, Ricardo? Aí, vai experimentar? Tá. Isso é o da frente, né? Isso é o da trás. Tá bom, né? Um ponto quentinho, acabou de sair do forno. Chique, né? É. E a chuva já vem vindo também. Não, chique não tá não, porque eu não gostei. É na estrada, hein? Vem cá. É já no experimento. Tá sequinho. Bom. Mais um. Tá bom. Bom de sal? Tá. Carne tá ótimo, ótimo. Aí, pessoal. Acabou de sair. Aqui. Tá? Tá. Esse mais claro. Então, quero agradecer aqui a dona Maura e a dona Ditinha por me receber aqui hoje, fazer o biscoito, ou a broa, né? Obrigado, dona Maura, por ter me recebido mais uma vez, né? Foi muito bom. Obrigado pelo almoço também. Espero me encontrar muito mais vezes, né? Opa, é a vontade. Obrigado você, viu, Té? Presença tua aqui com nós aqui. É, foi bom, né? Oh. Eu queria encontrar um forno desse, forno de barro, para ver se ainda mantém essa tradição, né, de ter um forno, mas e obrigado pelo almoço também tudo, e obrigado vocês mesmo, de coração, porque eu, a dona Maura é a segunda vez, né, que a gente se encontra, tive o prazer de conhecer a dona Ditinha também, né, e espero encontrar mais vezes vocês aqui. Se Deus quiser, né? Tá bom? É. Muito obrigado vocês, Deus lhe pague. Amém, tudo bom, sim. Amém.